Aí, ó, todo dia passa aqui nesse riozinho aqui. Eu lembro quando eu era mais jovem, que eu vinha aqui na casa do meu avô e da minha avó. Lembro dessa estradinha aqui que não tinha aquelas pedriças ali, era tudo estrada de chão batido. Eu passava aqui, ó, esse rio dava até aqui em cima, aqui, ó. Olha como é que a nossa água secou. As coisas estão se acabando, gente. Nós precisamos colocar a nossa confiança em Deus, porque o tempo está se findando. Tá passando, o tempo tá passando rápido. Você vê que a água aqui, ó, era uma enxurradona. Batia lá em cima, tá vendo lá? Hoje, aonde que tá o rio nosso aqui, ó? Esse rio que se chama... Esqueci o nome desse rio, mas a cidadinha, o patrimônio que eu tô aqui é Santa Maria Rio do Peixe. Então quer dizer que aqui tinha muito peixe. Hoje tá difícil.